gosto de ver o verde das campinas e as papoilas no sorrindo para o Tejo, flores acenando ao sol, frescas ladinas, roupas de cor vestindo o Ribatejo, desde o lavarado nas ceifas e arrozais, o camponês trabalha com ardor a transformar em pão os terra que lhe deu o falador. O Ribatejo é província com ralé, aonde existe a fé no coração. Na beira dos pesqueiros e as bateiras que são por natureza, casas do rio, pilar dos avieiros, aqui no rio as águas dão cuidado, mal é no campo, o sol é um desejo, dois corações que estão sempre ligados à vida deste chão do Ribatejo.
Lá voltou ele a saltar as varas, maldito. Lá foram. Deve ser um bom curro. Ainda pensei que fosses com eles. Não, porque logo tenho que ir buscar o ruivo, porque me fugiu, esse malvado. Olha lá, se a nossa vida é aqui, por que é que o Tony não vem viver com a gente para esta banda do rio? Sempre gostou mais da margem de lá. Tem lá os seus amigos. Rapaziada, queres tu que eu lhe faça? Sei lá. Só o vejo uma vez por outra. É certo que vem sempre que pode, mas... Dá-me daí o vinho, rapariga. Tony gosta de trabalhar e não pensa noutra coisa. Ninguém pode dizer o contrário. Isso é verdade. E é tão valente. Mas com a valentia não se ganha dinheiro. Oh, mas pega os touros. Para alguma coisa lhe serve ser valente, como foi o avô. Peço-me pois pão com queijo no alforje. Não sei a que horas venho. Vem quando quiseres, a mim não me importa. És uma mulher seca. Seca. Eu que podia viver sossegada na nossa casa na vila. Mas casei contigo. E uma mulher do Ribatejo acompanha sempre o seu homem para todo lado. Além disso, passo a vida a pensar no dinheiro, nas contas. Todas as mulheres têm o mesmo problema. Não és só tu. E ainda temos as ajudas que nos dá o Tony. Bom filho. Que nunca se esqueceu de nós. É verdade, José. Bom filho. Mas mesmo assim, para que nasci eu, Deus me perdoe. Para sofrer, eu sei lá para o que estou guardada. Apesar de tudo, vivemos. Mas não estou a perceber bem porque dizes isso. Ora, tudo o que vejo hoje é o mesmo que vi em pequena. Touros, campinas, rosais, douradas. Dão-me licença. Entra, rapariga. A sua bênção, senhora Maria Rosa. Deus te abençoe, minha filha. Sua bênção, senhor. Deus te abençoe. A estas horas por aqui, queres comer? Não, obrigada. Trago-lhes novidades. Ah, sim. Então o que é? Senta-te para a ira, para aí. O ganadeiro, senhor João Espregueira, mandou-me chamar lá à casa. Ele está doente, não está? Já não o vejo há horror de tempo. Mas o que é que ele tem? Não sei. O senhor João estava assim a modos que esquisito. Estava na sala, sentado, quase às escuras e... Ora, ora,
Aquilo é cisma. Eu cá punho o bom com o fumeiro. Anda a pensar que está velho. Pois o senhor João disse que me vira cantar e dançar o Verde Gaio naquela tarde em que vieram os gaibelos. Sim, é verdade. Estou lembrada. Foi uma linda festa. E convidou-me para cantar no rancho folclórico. Sim, ganha-se dinheiro. E não tem nada de mal. Há lá raparigas solteiras e mulheres casadas. Que até vão ao estrangeiro. Ora. São modas de hoje. Fosse-me se acha bem. Sei lá contigo, sei lá bem o que é que dirá o teu pai. Se o Sr. João Espregueira te convida, parece mal não aceitares. Sempre é uma ajuda para quem vai casar. O Toino. Já estava à espera da pergunta. Olha, não sei. Francamente, não sei. Pois eu aproveitei passar por aqui para vos ver. E também para convidar a tia Maria Rosa para ir amanhã à tourada. Um convite para os touros. É coisa que não digo que não. Olhe, calha bem para ver o Toino. E para não ficar aqui sozinha. Olha o Toino! Sua bênção, mãe. Deus te abençoe, meu filho. Sabes ao que viemos? Não, senhor. Era aí a Cacilda que já não podia passar sem te vir ver ao perto. Oh, meu pai. Pois dá gosto ver-te pegar, não há dúvida. Não és como alguns que eu conheço que só se lembraram de vir agora às praças. Também sou valente, São Sebastião. Homem, parece que estás mais à vontade na frente dos toiros que à frente da Cacilda. Eu não percebo. Vocês são namorados. No meu tempo de rapaz, a coisa era de outra maneira. Éramos mais atrevidos. Oh, meu pai. Até já estou a pensar que se um dia for avô, quero que o meu neto seja tão bom pegador de touros como o Toino. Touros nas pastagens, isso é bom para o Zé. Nasceu numa pousada de caniço. Até logo. Até logo, filho. Anda, Cacilda! Thank you.
Ora, toma cuidado. Está ali um touro que é mau. Se te calhar em sorte, é capaz de deixar ficar mal. Vê se fazes boa figura. Nunca ouvi estar de cabeça com os toiros. O toiro nunca teve medo. Ele não sabe o que é isso. Cuidado, Zé, cuidado, olha que eu conheço bem o bicho. O Ruivo está a fato de esfaquear homens, é traiçoeiro. Bem, sei, não há novidade. Teu pai? Está a ler o jornal. Cacilda. Que é? Há muito tempo que andamos nisto. E acho que... bem podíamos já casar. É verdade, Toino. É só tu quereres. Desde que comecei a pensar em ti naquela tarde, já nem estou bem. Tudo me aborrece. Sinto-me só. E até tenho pena de não viver na banda de lá, para estar mais perto dos meus. Felizmente que tenho corridas. Além disso, o Dr. Fernando quer que eu vá cantar lá à casa e em várias festas na Lesíria. De modo que sempre posso ganhar mais algum. Essas economias darão para termos um bom começo de vida, sem relações de maior. Ainda bem, Toino. Tenho um contrato para uma corrida no domingo em Santarém e falaram-me numa noturna no Campo Pequeno para estrangeiros. Que bom, Toino. Ah, pois é. Queria fazer-te feliz, Cacilda. Toino. Cacilda! Oh, Cacilda! Lá vou, pai.
És a mais bonita rapariga do Ribatejo. Acreditas? Não. Meu pai! Olhos te vejam. Bom dia, rapaz. A Casilda. Está bem, obrigado. Estão sempre atrás do ruivo. É verdade. Ouvi dizer que lhe deram lá dos fígados. Ah, eu conheço-lhe bem as manhas dele. Deixa-o cá comigo na terralde. Tenha cuidado. Ele tem que convencer-se quem manda sou eu. Onde vais tu? A cruz levar uma carga. E aproveitei para ver a mãe. Ah, fazes muito bem. Ela gosta sempre de te ver. Fraquezas. Ontem de ir à vida, adeus, Toine. E vosso mecê não ande para aí a brincar às toiradas, ouviu? Olha que o ruivo tem muita manha. Muita mais tenho eu, Toine. Não te rales com isso. Ó, Zé! Sua bênção, minha mãe. Deus te abençoe, meu filho. Às vezes ainda te lembras de mim.
Lembro-me sempre. A minha mãe é a minha mãe. O teu pai larga de casa ainda com estrelas no céu. E eu cá fico neste deserto, a pensar no pai e no filho. Quando foste às sortes, ainda pensei que te aborrecesse a vida nas cidades e nas vilas e quisesses vir para aqui. Mas isso... A mãe sabe que esta vida na Alzíria não me diz muito. Parece que não gostas de touros. Gosto. Nas praças e em bifes. Podias ser como o teu pai, um homem da Alzíria? Não. Antes quer ser como o avô, pegador de touros. Come. Os touros nunca me assustaram. Não me importo que pegues. Só tenho pena que nessas tardes em que podias estar ao pé de mim, estás ao pé dos touros. É como o teu pai. Todos os dias com eles. E à noite é jantar e deitar. É a vida, bem sei, mas... Oxalá possas passar mais tempo ao lado da Cacilda quando casares. Oxalá, mãe. Mas agora passas a vir aqui mais vezes, prometes? Não posso, mãe. Vim aqui de propósito para lhe dizer que este verão devo ter muito pouco tempo para a ver. Tenho corridas e mais corridas. Adeus, mãe. Ainda agora chegaste, já te vais embora. Parece que a mãe queria que eu largasse a caminhoneta só para viver ao seu lado. Sim, queria ver-te mais vezes. Depois de casar, já sei que nunca mais te ponho a vista em cima. Oxalá sejas tão feliz com a Cacilda, como eu e o teu pai temos sido. Nunca houve riquezas cá em casa, mas tem havido amizade. É o que eu quero que tenhas pela tua mulher. Bem, vou-me. Quer vir comigo, mãe? Não, Toino. Eu nunca saio daqui. Então vou andando. Adeus, mãe. Adeus, meu filho. Cá na nossa família, quando alguém se recebe, é costume ao chegar a casa rezar à Nossa Senhora de Alcamé, que tanto nos tem valido. Nossa Senhora de Alcamé, dai a vossa proteção aos meus filhos, como sempre me deste a mim. Que eles vivam sempre no temor de Deus. Sua bênção, meu pai. Deus os abençoe, meus filhos. Minha querida filha, se a tua santa mãe ainda fosse viva. Bem, mas sentem-se. Já vão sendo horas.
rio à desgarrada e queira cantar comigo um fadinho à desgarrada para cantar ao desafio. Tens-me aqui para te enfrentar, não temo quem se casou, nem quem está para se casar. Não temo quem se casou, nem quem está para se casar. Oh, meu solteirão das cúzias, não estejas de parabéns. Se as cachopas não te querem, algum defeito lá tens. Se as cachopas não te querem, algum defeito lá tens. Também tu foste solteiro, hoje és um homem casado, costumas ser pegador. Desta vez foste pegar, costumas ser pegador. Desta vez foste pegar. Deixa-te lá de gracinhas, com frases ao disparado. Deixa-te lá de gracinhas, com frases ao disparado. Eu ainda sei pegar coiros, mas tu nem pegas um carro. Eu ainda sei pegar toiros, mas tu nem pegas um gato. Lá por seres um bom focado, não te ponhas com bravuras. Lá por seres um bom focado, não te ponhas com bravuras. Sabes segurar os toiros, mas a mim não me segura. Sabes segurar os toiros, mas a mim não seguras. Já vi que és homem valente e por tua temeridade. Já vi que és homem valente e por tua temeridade. Venham duas copaneiras para selar nossa amizade. Venham duas copaneiras para selar nossa amizade. Casa cheia? Sim.
Hoje foi uma grande tarde. Vê-se? Foi uma grande tarde, foi. Todos estivemos bem. O Zé Danicho é que ficou pior. Tono. O que é? Às vezes aborrece-me de viver aqui sozinha. Os dias são sempre iguais. Tu andas no teu trabalho. Não te parece que... A mim não me parece nada. A casa está tão vazia. O pai na pedreira. Tu fora todo o dia. E então? E então? Faz-nos falta aqui qualquer coisa. Falta... barulho. Risos de criança. Talvez... Tu não gostavas de ver aqui um miúdo? Um filho teu? Hã? Pois eu gostava. Tono. Que é... Eu queria dizer-te... Lá para o outono, talvez ouças nesta casa uma criança a gritar. A chorar. A fazer barulho. É que eu, depois das vindimas... Tu? Eu vou ser pai. Oh, Cacilda. Oh, mulher. Contente? Sim, mulher. Sim. Cacilda. É precisamente dela que lhe venho falar. Então o que há? Bem, é que... Você me ainda não percebeu nada. Nada o quê? É que vai haver aumento de família. É. Isto quer dizer que você vai ser avô. Vou ser avô? Oh, Nossa Senhora de Ockhamé. Terei o tal sorte? Claro que tem. E então para quando é isso? O quê? O meu neto. Um neto? E se for uma neta? Será bem recebida. Mas se for um rapaz, é de vê-lo correr por aí, atrás dos touros. Parabéns, Toino. Adeus, Toino, e não me venhas com mais notícias dessas, porque eu... Olha, vai à vida. Então, vossos mercês querem saber uma coisa?
Vejam lá se adivinham. Diz lá, Zé. Soube agora que ia ter um neto. Por conta é um bem português, sou fadista e sou forcado, alegre ao pegar um touro e triste cantando fado. Por conta é um bem português, sou fadista e sou forcado. Como que ia denunciar mal que o destino me obriga? Dou a vida numa pega e a alma numa cantiga. Dou a vida numa pega e a alma numa cantiga. Sempre que eu pego a rigor um touro desenfriado, a vida tem mais sabor e até o fado é mais fado. Sempre que eu pego a rigor um touro desenfriado, pegar um touro na praça e cantar com sentimento é ter o sangue e a raça do português 100%. É ter o sangue e a raça do português 100%. Eu nasci no Ribatejo, gosto de touros e fado, sou fadista e sou focado. Vocês estão nervosos. Só os vejo acender cigarros e mais cigarros. Olhem para isto. Parecem as chaminés da fábrica do descasco do arroz. Parece impossível. Pai, já fui. Agora avô, é a primeira vez. Quer a ti, Maria Rosa. Estas coisas sempre bolem com a gente cá dentro. É. Pois eu estou na mesma e não há nada que me espante. Parece impossível. A casa cheia de fumo. É dos fumeiros que vosso mecê anda sempre a queimar. Ora... Oh, rapaz, tu que não tremes diante dos touros, estás para aí enfesado e encolhido. Como é que vai a Cacilda? Vai bem, muito obrigada e recomenda-se. Como é que querias que estivesse, rapaz? Ah, já lá vou, senhora Ana. Olha, tome lá isto e vá-me preparar mais rosmaninho. Eu vou para o pé da Cacilda. Olha, se for preciso qualquer coisa, diga. Que eu vou lá fora e chamo gente. Está-se mesmo a ver? Vão chamar gente. Oh, mãe. Sofro. Sofres? Ainda bem. Não há vida sem dor. Maria Rosa,
Vieira. Meu Deus. Sabem, é que o seu homem está muito mal de Maria Rosa. O meu pai. Foi ruivo. José. José. Oh, minha Nossa Senhora. Fiz o puta. Ainda o levei ao hospital, mas já nada havia a fazer. Paciência. Não diga nada a Cacique. Ela não pode saber. Pode ser perigoso. Que é, mãe? Eu queria ir à capela de Nossa Senhora de Alcamé. Teu pai tinha grande devoção por Nossa Senhora. Foi naquela capela que nos casamos. Gostava de lá voltar contigo. Pois sim, mãe. Quando quiser. Obrigada, filho. Vamos só nós os dois. Não digas nada a Cacilda. É só uma visita em devoção do teu pai. Está bem, mãe. Seremos por ti, José. Estaremos por ti. Estaremos nós os três juntos.
no altar onde casei. Irás comigo, Tónio. Está bem, mãe. Minha Nossa Senhora, minha Nossa Senhora, é por alma de José que rezo, é por alma de ti, José, que peço. Nossa Senhora de Alcamé, os teus têm sido a causa de muita desgraça. Morte na campina. Mortes nas praças. Mortes. Homens inutilizados. Homens que ficam maltratados. É a vida, minha Nossa Senhora. Não. Não é a vida. É morte. Por isso te peço, meu filho. Existe. Agora que tens um filho por quem deves olhar, jura. Jura, Nossa Senhora de Alcamé, que não voltas a pegar todos. Mãe. Jura. Jura. Nossa Senhora. Jura. Juro. Nunca mais voltarei a pegar toiros. Obrigada. Obrigada. Vieste à escola? Sim, vim ter com o pai.
então já sabes muito? Sei até mais que a senhora professora. Essa é boa. É verdade, pai. Ela hoje falou de sobreiros e eu sei mais do que ela. Sim. Sei até coisas que ela não sabe. Não acredito. Não. Ela não conhece touros. Foi eu que lhe ensinei que eles conhecem pelas pintas, pelos rabos, pelas castas. E é verdade? Bem, eu não dizia que sabia mais que ela. Está bem. Mas a mestra sabe coisas que tu não sabes. O quê, pai? Ora, sabe falar das estrelas, da história, dos livros, eu sei lá. Eu tenho que saber isso tudo? Pois claro. Para quê, pai? Para teres uma vida melhor que a minha. Trabalhar como ontem do lado de lá, ou como hoje do lado de cá, é nunca passada a cepa torta. Bem sabes que tivemos de vender a casa da avó na vila. E eu queria que tivesse uma vida melhor do que a minha. Podes estudar e ser doutor, como o filho de São João Espregueira. E depois? Não faço nada? Não. Depois trabalhas como eu. Como o teu avô, como o teu bisavô. Pai, na escola os miúdos fazem pouco de mim. Dizem que o pai tem medo dos touros. Que é um cobarde. Que eu sou filho de um cobarde. Foi um touro que matou o teu avô. Sabias? Sabia. Então não me faças perguntas. Não me quero lembrar do que lá vai. Oh, pai, eu gostava de ser toureiro. Para quê? Gostava de ser pegador de touros, como o pai foi. E como o meu bisavô. Não. Não quero. Pai, pensa que eu tenho medo dos touros? Por que havias de ter medo? Até o pai não tem. Os homens não têm medo, seja do que for, rapaz. Então por que é que o pai não pega touros? É para não morrer como o avô? Se eu pudesse, andava sempre contigo ao meu lado. Quem me dera, pai. Mas não pode ser. Tens a escola. Ora, não ia lá. Para pegar touros não é preciso saber ler. Pois não. Não é. Mas precisas de aprender muita coisa. Para quê, pai? Então tu não gostavas de ser médico? Não. Nem engenheiro, como os que fizeram isto? Não. Eu só quero pegar touros. O pai nunca pegou um touro para eu ver. Não. E já nem sei como é. E por que não pega? Porque há uma alma ruim em tudo isto. Ah? Um dia apanhou-me numa hora de fraqueza e tudo acabou para mim. Mas tu não podes compreender.
Vamos jantar? Ainda agora chegaste, já queres comer? É que eu não passei o dia como vosso mecê, a ver andar as horas. São 7 e o jantar já devia estar pronto, é o que sei. Passa uma mulher uma vida negra agarrada ao trabalho para ouvir uma destas. Eu vou pondo a mesa. Parece que não lhe chegam as relações que tenho. Calce, mãe. A avó está sempre assim? Está. São os remorsos do que me fez. O que é que ela lhe fez, pai? Ela bem sabe. Eu estava guardada. Faltava mais nada para mim. Está descansada na minha casa. E aguenta a gente e os teus filhos. Vai para o teu lugar, filho. Anda. Traz-me o vinho. Já não posso ouvir resmungos. É para isso que minha mulher criou os filhos. Vosso mecê fez aquilo que devia fazer. Mas isso foi até um dia. Filhos para fazer deles uns homens e não para os maçar. Compreende, vosso mecê? Que queres dizer? Deita ao mundo. Passei noites sem dormir quando eras pequenino. Estiveste doente. O dinheiro era pouco. Tirava a minha boca para que tu pudesses vingar. Fui má mulher para teu pai. Fui má mãe para ti. Teu pai não viu que o matei. Foi a vida. Foi a mania que os homens têm, que são mais fortes que os touros. Quando até são mais fracos que uma mulher. Mais fracos. Tu és homem. E não pensas no que lá vais. Mas eu vivo com a mesma mortificação. A mesma saudade. O mesmo desgosto há muitos anos. Eras tu que aguentavas isto? Diz, eras tu? Oh, mãe, mas vosso mecê... Tinha a minha casa, partia. Tinha as minhas coisas, vendias. Era a senhora das minhas coisas e da minha casa. Mas fiquei sem meu homem e tudo mudou. Foi assim de um dia para o outro. Tudo mudou. Começaram as faltas, as dificuldades. E quanto menos havia em casa, mais aumentava o desgosto. A saudade. Porque tudo mudar. Sim, porque tudo mudar. Só vosso mecê não mudou. Apenas mostrou aquilo que trazia em si escondido. Tu dizeres-me isso, dono. Tu dizeres-me isso. Um filho que eu criei por quem sofri. Um filho que era a pessoa de quem eu mais gostava neste mundo. Então, então. Pois é. Só se você gostasse de mim, não fazia aquilo que me fez.
Fiz o que a minha razão mandou. Também não te queria perder. És meu filho. E Deus sabe quando te quero. Deus sabe. Mas se vossemecês deixassem isso, tudo passa. A gente vai para velhas e as coisas modificam-se. Quando casei com o Toino, cantava no rancho. Hoje não estou no rancho. Mas isso que importa? Tenho o Quim. A mãe perdeu o seu marido, que foi morto por um touro. Eu perdi o meu pai, mas não foi morto pelos touros. E não é por isso que ando para aí amassar os outros. Cada qual é como é, Cacilda. E uma pessoa pode mudar de pensar de um dia para o outro, sem deixar de ser quem é. Vossa Mecê já me estragou o jantar. Vossa Mecê é sempre culpada de tudo quanto me tem acontecido. Sim, é por sua culpa que sofro as consequências do juramento que fiz. Vossa Mecê devia envergonhar-se. Sofro eu e até sofro o Quim, por sua culpa, ouviu? Só por sua culpa. Gosto da Cacilda, mas desta casa, não, por causa de Vossa Mecê. Por isso me sinto bem longe daqui, na Lusíria Grande, com o Quim ao meu lado. O que estás a fazer? Pai, acabei o cachimbo. Mas para a sombra. Oh pai, aqui há muitos mosquitos. Tenho mais medo deles do que dos touros. Noutros tempos é que a coisa era mais séria. Apanhavam-se sezões por uma pá velha. Oh, pai. Eu gostava de ser pegador de touros. Lá vens tu com a mesma conversa. O pai nunca pegou um touro para eu ver. Acho que não te deves interessar pelas touradas. Pai, gosto de si. Ora. Gosto. Palavra. Não há melhor pai neste mundo que o meu. Achas? Então ouve. Olhando a vasta campina, vejo o mundo onde nasci. Vejo a lavra, vejo as fontes e o sol a beijar os montes, tal como eu te beijo a ti. Esta terra abençoada não dou nem cedo a ninguém. Foi ela que me deu vida e eu em contrapartida pago-lhe em vida também. Meu filho, ama as árvores e as flores, põe o sol nas tuas dores e o campo no coração. Nunca troques pela cidade a pureza e a verdade.
da terra que te dá pão, meu filho. Ao mundo de coisas raras, faz uma pega de caras, nunca te deixes vencer. O mundo é toiro, constantemente amarrar, que um homem tem de enfrentar. Para ser homem e a valer. Mãe, que quer? Posso-me ser, não deixa de tentar o toino. E essas coisas dão mau resultado, porque os homens aborrecem-se. Ele é meu filho. E é meu marido. Vossemecê foi longe demais no caso do juramento. Fiz o que devia fazer. E o Tonho tem de cumprir. E cumprirá, senhora. O Tonho é um homem sério. Por isso mesmo não merecia sofrer como vossemecê o faz sofrer. Um homem valente, passar o que ele tem passado. Antes isso que vê-lo morto. Morto como o pai. Não é verdade? De qualquer coisa se morre, mãe. De qualquer coisa se morre. Não. Isso não. De um touro. Nunca. Ele não pegará touros nunca mais. Nunca mais porque eu não quero. Mas, senhora... Porque eu não quero. Não quero saber se ele sofre por não ir às arenas. Mais sofro eu. Por isso acabou-se. Coisa. Já peguei um bezerro. E depois? Caí. Caíste porque não soubeste. Eu explico-te. Primeiro coloca-se bem o animal. Depois calcula-se a distância. Porque amarrada... Nada. Isso não interessa. Continua, pai. O pai gosta de falar de tos, não é assim? Gosto. Se a avó não o deixa falar nisso, converse comigo. Converse. Eu gosto de o ouvir. A tua avó... Deixa lá, pai. Por causa dela, já não sou o homem feliz que fui. Mas o pai não é meu amigo. Sou, sim, meu filho. Mas tu não compreendes. Não podes compreender. Compreendo apenas que o pai está aborrecido com a avó. Ela é contra os touros porque mataram teu avô. Pois mataram. Lembras-te? Eras muito pequenino e um dia fizeste nesta pergunta. Paizinho, onde está o avô? E eu respondi, está no céu, meu filho. E vais, tu olhaste para o céu e disseste assim, e não cai. Tu tinhas muita graça, rapaz.
E não serás tu que o levará a quebrar a jura. Ouviste? Então, mãe? Acabou-se. Ele nunca mais pegará. Vossemecê, esquece que eu sou mulher dele e mãe do seu neto. Tenho-lhe tanto amor como vossemecê. E nunca o deixaria quebrar a jura, mas... Se lhe tens amor e ao teu filho, não o deves crer nos toiros. Mas isso não quer dizer que um homem tenha que passar por cobarde só porque a mãe teve um desgosto. Lérias, um homem não é valente só porque pega toiros. Ora, então, boa tarde. Sabem uma coisa? Deixa-nos, rapaz. O meu pai é o homem mais valente do Ribatejo. Deixa-nos, já te disse. Um touro correu atrás de mim. Não. Não pode ser. Mas foi verdade, avó. Não bastou a morte do teu pai. Ainda queres matar o teu filho. Se gostas dele, afasta-o dos touros. Deixe-me, senhora. Meu pai não teve culpa. Já sabemos. Deixa lá aqui. A avó tem que saber. Não quero que chamem cobarde ao meu pai. Deus seja louvado. Mas que aconteceu? Ora, é que meu pai é um valente. Já sabemos. Pegou um motor em pontas na campina. Falha-me, Nossa Senhora. Quebraste a jura. Nossa Senhora sabe o que tinha que dizer. Se não fosse o meu pai, o touro matava-me. Toino,
Mas tu foste capaz. Eu bem sabia que o meu pai não era cobarde. Os homens do Ribatejo não são cobardes. Perdoa-me. Perdoa-me, meu filho. Assim como Nossa Senhora te há de perdoar. Mãe,